Quer dizer que o Neil Gaiman compra mesmo aqui? Não, o Neil Gaiman, o Nicolas Cage, a Natalie Portman, a lista só cresce. Todos eles vêm aqui? Olha. Só se for mentira minha. Versão brasileira Cinevídeo. Quem são todas essas pessoas? Por acaso isso aqui é um flash mob? Eles estão dançando? Eu não sei como as pessoas dançam hoje em dia. Oi, pessoal. Aquele tweet trouxe clientes para a loja. Isso não é o máximo? Não. Eu gostava da loja como ela era antes. Quer dizer, vazia e triste? Sim, ela era perfeita. Como uma funerária que vende cards do Pokémon. Como eu vou fazer agora se eu quiser passar um tempo lendo uma revista em quadrinhos? Por que não senta no sofá? Do lado de uma estranha?